Nesse dia 8 de março de 2021, quero deixar aqui registrado a minha homenagem à mulher brasileira, que nos últimos 50 anos se transformou. A mulher hoje, a mulher hoje com seus 19, 20 anos de idade é uma outra mulher, mais livre, mais segura, mais poderosa. E graças a essas mulheres que têm mais de 50, porque foram elas que realizaram as suas grandes conquistas. Direito a voto, direito a divórcio, direito a ter voz, a ter palavra, a se manifestar, se tornaram grandes guerreiras. Muitas e muitas passaram a ser chefes de família, sustentando filhos e tudo mais. É claro que ainda existem muitas conquistas a serem realizadas, principalmente no tocante ao respeito, né? Ainda se tem muito que ensinar aos homens, mas essa tarefa de educar o homem sempre foi da mulher. E a mulher tem aprendido a cada vez mais cobrar de seus filhos homens que respeitem e sejam dignos para com as mulheres, né? Então, assim, eu sou um homem agraciado por ter tido a mãe que tive, por ter tido o pai que tive, dentro das suas grandes possibilidades, mas sempre, desde pequeno, vi meu pai fazer tudo pela minha mãe. E minha mãe sempre teve pulso firme e sabedoria para lidar com seus filhos homens. 4 filhos homens ela teve. 4 filhos homens e 4 filhas mulher. Mas sempre agiu com dignidade e respeito. E todos os seus filhos também da mesma maneira para com ela. É claro que é um processo de aprendizado. E eu tenho 2 filhas mulheres e sempre procuro fazer com que elas sejam totalmente independentes e livres, tá? Então, o meu grande respeito e admiração pela mulher. A mulher que é a mãe, a mulher que é a avó, a mulher que é a tia, a mulher que é a educadora, a mulher que é a professora, a médica. Então, assim, que esse dia possa ser um dia de grande reflexão. E aí fica uma pequena música de homenagem a todas as mulheres do nosso país.